Meus caros, esse vídeo com certeza vai desagradar muito dos senhores, tá? Porque a gente vai quebrar um pouco o parâmetro do nosso material. Esse tipo de abordagem, cara, já tá comum de se ver em canais grandes, tá, lá de fora, canais da esfera masculina. E como muitos aqui dizem que os canais Red Pill lá de fora já estão muito avançados, enfim. Eu falei, cara, vou trazer isso pra cá porque realmente eu acho que é bom a gente olhar pro outro lado, né? Olhar o outro lado da moeda. Cara, um dos meus propósitos nesse canal é simplesmente tirar a venda de muitos caras sobre o que de fato é a natureza feminina, pra daí sim você estar muito mais preparado a lidar com mulheres, mas lidar de igual pra igual, sem cometer erros crassos e erros tão elementares quanto eu cometi e nunca pagar sentimentalmente por isso, tá? Só que hoje, meus caros, a gente vai contrabalancear trazendo como é, né, a perspectiva dos relacionamentos quando a mulher, de fato, trata o sujeito com a decência, né? Quando ela te trata como um princeso que você nasceu pra ser, né? Mas antes, meus caros, já deixa aquele seu like aí pra valorizar o nosso trabalho, ajudar muito o nosso engajamento orgânico, a tua participação, cara, importa e muito, tá? Se inscreve se não for inscrito, vai ser uma honra ter você aqui todo santo dia pra trocar uma ideia. Bora pra esse react, meus caros. Happy wife, happy life. That's some bull. Okay? Happy wife, happy husband, happy life. Well, thank you, baby. If I'm happy and he's not happy, we will not have a happy life together. Cara, essa aqui é sensacional, cara. Eu achei que foi muito, muito, muito da hora. Não é um discurso, sabe, é decorado. Você vê que a mulher realmente tem isso internalizado no ideal dela, né? Cara, eu ouço tanto isso, a gente já escutou tanto isso. Você para em qualquer área de peãozada aí, cara, nos mercados da vida, nas obras da vida. Você escuta muito esse negócio, né, cara? Ah, mulher feliz, casamento feliz. Ou seja, o cara sempre se colocando em segundo plano pra fazer a mulher feliz e com isso tentar ter um casamento feliz. Só que geralmente quando isso acontece, cara, tudo é feliz, né? Todo mundo é feliz, menos o sujeito, né? E a mulher definitivamente nunca respeita aquele cara, porque ele sempre se coloca em segundo lugar com medo de perder a sua honrada, né? Essa mulher foi, mano, cirúrgica, foi perfeita essa colocação. Vamos pro próximo vídeo. I do not correct my husband. I believe that it is my responsibility to have the confidence to give him my perspective. Then we can talk about it and he can self-correct. I love him so much and I desire to honor and respect him. I'm not going to be disrespectful and talk to him like a child. Ó, eu não vou mentir não, esse já parece um discurso um pouco mais decorado, mas o que importa, cara, é que a perspectiva é interessante, né, cara? Essa questão de nunca tratar o cara como, sabe, secundário, sempre deixar o cara, de fato, tomar a liderança do relacionamento. De fato, né, o homem gosta de liderar e se sentir importante nos relacionamentos, né? É, só que aquela coisa, né, isso pega fogo numa rodinha de feministas. Definitivamente isso pega muito mal, pega fogo, elas odeiam esse tipo de perspectiva, mas eu achei da hora. Daí, da hora. What do you bring to the table when you're in a relationship? Loyalty? Sarcasm? I'm really hoping one day I can meet a girl who can bring sarcasm to my relationship. Oh, I'm very sarcastic. If you can't get my sarcasm, we're not gonna work. Without you even asking, I'll do something to make sure that your day is easier, or that your life is easier. Gotcha. If he's having a bad day, I make sure like the food is cooked and that like the house is nice and clean, so when he comes home, he can ignore me for 5 minutes and breathe and have some time to himself. This is actually the best answer we've had today. Eu achei da hora a colocação dela. Só duas coisas que me chamaram a atenção. A primeira é tipo assim, cara, como é que ela limpa a casa com as unhas daquele tamanho, né? Definitivamente, cara, tá meio assim, meio fora do lugar uma coisa com a outra. E a segunda coisa, cara, é que, mano, sarcasmo no relacionamento... É, não sei vocês, cara, mas na minha experiência, sarcasmo ajuda e muito a tornar as coisas mais leves. Um relacionamento com sarcasmo, cara, com senso de humor elevado, tem tudo pra ser um relacionamento muito mais fortalecido e, cara, muito maior, né, cara? Muito, assim, duradouro, porque, cara, o humor impera, né? What's the best relationship advice y'all can give? Okay, this is my best advice, and this is awesome advice, so listen closely. All right, cool. A marriage is not 50-50. Because if you give half, then you expect them to give half. It's 100%, 100%. That means you give all and they give all. And then it's never how much you gave versus them. You both give everything. Cara, sensacional, sensacional. Nos tempos de hoje em que a gente vê essas garotas de internet, sempre nessa perspectiva de que o que é meu e o que é seu é nosso, e sempre querendo usufruir, cara, ver esse tipo de, ouvir nesse tipo de perspectiva, cara, é refrescante, cara. É, tipo assim, é um respiro maravilhoso, cara. É, que mais e mais garotas possam, de fato, descobrir essa ideia. E os caras também, né, de que tudo é questão de 100%, 100%, né? Sempre... buscar, sempre nutrir o relacionamento, cara. Ó, esse aqui é da hora, esse aqui é da hora. Vê se vocês entendem. Oh my God,
A mãe dele, né? Ele trabalha no Burger King. A mãe dele comprou um carro pra ele de presente por ser um filho muito respeitoso. Muito maneiro, né, cara? I'm working, mom. Did he just get a car? Oh my god, CJ. CJ. Yeah, thank you, mom. Wow, I'm working. That's crazy. Mom, Dad, don't cry. That's crazy. Thank you, mom. Agora você vai poder pegar geral, né? Pegar todas as garotas. Cara, esses negócios de mãe e filho mexem muito comigo, cara. Me deixam, assim, bastante emotivo. Não mentir, não, cara. Se é uma coisa que eu sempre vou dizer, cara. Eu experiencio isso desde que eu nasci. Não importa quanto tempo passe, mano. Uma mãe que ela realmente valoriza e ama o filho, cara. Mano, não tem mulher nesse mundo que vai te tratar como um rei mais do que a tua própria mãe. Eu falo por experiência própria. E, cara, eu posso dizer, cara. Uma mãe que ama o filho, ela faz literalmente tudo, cara. Ela tira... Mano, do próprio corpo pra poder dar ao filho. Mano, isso é lindo, cara, é lindo. Se você não esperar isso de uma esposa, você pode ter certeza, cara. Se a tua mãe te ama, você pode esperar isso dela, que ela vai fazer isso por você, se ela puder. Ó, isso aqui é interessante, ó. Ela diz ali, meu namorado sempre jogou os jogos no chão, né? Sempre tava jogando videogame no chão. Então ela decidiu fazer um upgrade no setup dele, ó. Maneiro, cara. Ele sempre sonhou em ter o seu próprio setup, né? E mais, ele é realmente bom no que faz. Né? E ela, tipo assim, imaginou que já tava na hora dele começar a sonhar mais, né? A sonhar. Ah, a menina meteu mão na massa, cara. Botou um setup ali, uma cadeira gamer. Putz. Olha o upgrade que a menina fez pra ele. Caraca. Mano. Isso é da hora pra caraca, mano. Olha só o que a menina fez pro cara. Hora da surpresa, né? Ela diz ali, né? Eu te amo muito, baby. Você provavelmente nunca mais vai me dar atenção. Mas tá tudo bem. Desde que você esteja feliz. Maneiro. Da hora. E aí, rapaziada, é um Chad? Não é. Não é um Chad. É um moleque normal, cara. Tipo, com a garota normal, ambos ali no seu mesmo nível. Pra já acabar com esse paradigma aí de que só os caras super Chads e bonitões que ganham esse tipo de respeito e atenção da namorada. Tá ali, cara, uma mina dando suporte, dando apoio pro sonho do moleque, né? Não é que ele sonhe em ser gamer, tá ligado? Mas apoiar uma coisa que ele ama tanto, cara. Nossa, só um nível de cumplicidade, mano, acima da média, sabe? Quando você tem realmente cumplicidade na relação é que você alcança esse tipo de atitude, cara. De você fazer uma coisa pelo outro, realmente se dedicar a querer fazer algo grande pra, de fato, agradar o outro numa coisa que a pessoa ama, cara. Isso aí é se doar pro relacionamento. Eu me casei quando eu tinha 19 anos, né? Beleza. E o esposo dela, né, trabalhava de 9 às 5, né, mas tinha o sonho de ser um músico. Nossa, eu também sou músico, já sonhei muito ser músico. Quando nós tínhamos 20 anos, eu disse pra ele largar seu trabalho. Ih, não, aí errou feio. Eu trabalhei pra pagar as contas pra que ele pudesse gastar todo o seu tempo na música. Todo mundo dizia que eu era um idiota, que ele nunca conseguiria. Normal, cara, sempre todo mundo dizendo isso. Ele começou a escrever músicas todo dia e tentar chegar lá para que ele pudesse um dia me pagar de volta. a gente só não sabe o que aconteceu, né? Se ele de fato conseguiu ser um músico bem sucedido ou não, né? Mas enfim. Cara, não, isso eu jamais faria, mano. Tá maluco? Você, no meio do relacionamento, largar o seu emprego. Cara, não é só de amor que se vive no relacionamento, mano. Tem que comer, tem que se alimentar. Ainda mais um casamento, você tá de brincadeira. Tem que trazer pra casa, irmão. E essa é a função do homem. Mas eu achei de fato, cara, uma atitude muito nobre ela apoiar o marido ao ponto de falar pra ele, não, cara. Larga o emprego e vai viver do seu sonho que um dia, se der certo, você me paga de volta. Geralmente isso aí é uma coisa que é 1 em 1 milhão, tá, cara? Que a mulher vai te dar esse suporte e de fato ficar com você nos momentos ruins, cara. A maioria não aguenta a barra, não. Mas agora, rapaziada, vamos trazer aqui uns exemplos brazucas, cara. Tem uns exemplos brazucas muito da hora pra gente ver aqui. Olha esse aqui, esse aqui é muito maneiro. Olha só. Fazendo surpresa de aniversário pro meu namorado e olha a reação dele. Calma aí. Esse moleque é muito figura, mano. Ele tem um jeito muito carioca, mano. Meu Deus do céu. Porra, olha essas pezinhas. Caraca.
Red Bull, Whisky Johnny Walker, chocolate, cordãozinho, caraca, representou, que isso. Johnny Walker não, é Jack Daniels, tu falou merda, é Jack Daniels. Ela quer saber muda que vai combinar. Não, tem nada a ver com isso aí, não. Tem nada a ver com nada, cara. Ó, copinho pra tomar whisky, caraca. Mano, o que, cara? Olha, tu vai quebrar isso, eu te matei. Será que tu não vai beber, mano? Eu só isso, porque ela é vegetariante, velho. Caraca, da hora pra cacete, né? Chocolatinho. Brabo. Pra amanhã, aumentar açúcar. Aumentar o açúcar. Porra, da hora, cara. Aniversário e tal. Maneiro, né, cara? Gostoso. Mano. Uma coisa eu falo pra vocês, rapaziada. Ah, e o cara não é Chad, hein? Se vocês vêm falar merda aqui. Essa mina gastou por baixo aí uns, mano, uns 400 conto, cara. E eu digo por experiência própria, rapaziada. Se uma mina gasta essa grana com você, cara, pode ter certeza, irmão. Essa mina não te trai. A mina gosta realmente de você. Se a mina gasta mais do que 400 conto num presente pro teu aniversário, é porque realmente, mano, a mina realmente investe em você, cara. Isso é um ótimo sinal, mano. Uma ótima bandeira verde que a mina realmente tá na tua, tá? Olha esse outro exemplo aqui pra gente finalizar. Faça uma surpresa pro meu namorado comigo. Faça uma surpresa pro meu namorado comigo. Hoje ele me mandou mensagem falando que ele não tava num dia muito bom. E tá tudo bem, porque nem sempre a gente tá bem. Eu tive a ideia de levar uma comidinha que ele gosta pra ele poder se animar um pouquinho. Então fui me arrumar e troquei de roupa, escolhendo um vestidinho que eu achei que passava bastante a vibe que eu tô hoje. A única coisa que eu não gostei nesse look foi a minha cara, que ainda tava cara de sono. Aí eu peguei minhas coisas e fui em direção ao lugar, que é um dos lugares favoritos. Sim. Olha só como foi a reação do meu namorado. Quando você tava tristinho hoje, eu resolvi falar uma surpresa pra você, então fecha o olho. Que você gosta muito. Você ganha a mão. Refresh. Pode abrir. Pra mim. Ah, oh, meu Deus do céu. Obrigado. Lembre-se que o amor é a marca identificadora de que nós somos filhos de Deus. Não meça esforços nem recursos pra arrancar um sorriso no rosto de alguém. Cara, atitude muito da hora. A única coisa que me incomodou, cara, é esse negócio de chorar na frente da mulher, cara. É, muita gente fala assim, ah, nossa, mas vocês são muito inseguros. Qual o problema de chorar? Cara, depois que vocês entenderem a natureza feminina, vocês vão entender por que um homem não deve chorar na frente da mulher. Mas isso aqui fica pra outro dia essa conversa, cara. Fica pra outro santo dia, tá? Rapaziada, é, eu sei que o vídeo já tá grande, tá? Mas se você ficou até aqui, fica só mais um pouquinho que eu queria trocar uma ideia sobre essa questão toda de, cara, relacionamentos aí, de como a garota te trata dessa forma. Como um rei, né, cara? Nossa. O que a gente mais vê, a gente mais fala no dia a dia e todo santo dia, eu trago sempre motivos, cara, pra você ficar cada vez mais alerta sobre como que anda a cabeça da mulher moderna, pra você sempre ficar ali ligado, sempre pescar as red flags. Mas, rapaziada, olha só, se você acredita que toda garota hoje em dia tá estragada pra relacionamento, irmão, você tá completamente errado. Isso aí, cara, não faz o menor sentido você pensar nisso. A gente sabe que as boas mulheres estão cada vez mais raras, isso é verdade. Mas, mano, eu trouxe aqui um compilado de paradas da hora. Eu tive bem mais, tá? Eu tive que apagar muito pra poder caber num vídeo razoavelmente curto, tá? Já tá passando aqui na minha gravação bruta 15 minutos de vídeo, cara. Meu Deus do céu, quase 16 minutos. Se você tem vontade de se relacionar, cara, você entendendo os princípios básicos da natureza feminina, você souber de fato filtrar, cara, comportamentos de red flags, né, sinais de perigo, sabe, de que uma garota de fato não serve pra relacionamento, souber filtrar tudo isso, tiver calma, for centrado, não for emocionado, tiver uma análise crítica, cara, e souber de fato quais são os seus limites, até onde você consegue de fato, ao invés de passar a vida inteira sonhando com a garota mais linda do planeta, se você tiver ali, ali conhecimento da sua régua, de onde ela tá, irmão, você tem tudo hoje em dia pra ainda conseguir um bom relacionamento, tá? Existem sim boas garotas, tá? Elas existem, elas estão por aí, não são muitas, mas esse vídeo traz ótimos exemplos disso tudo, rapaziada. Eu espero que isso tenha trazido um pouco de alívio pra vocês. E entender que, cara, por mais que a situação esteja crítica, cara, nem tudo hoje em dia é perdido, cara. Você ainda acha garotas boas pra relacionamento, tá? E que fique sempre aqui bem entendido que a nossa crítica para as garotas que estão estragadas com a modernidade. Mas sempre salientando que não são todas, tá? E isso é, cara, enquanto a gente tiver isso em mente, tiver a habilidade de enxergar isso, cara, a gente ainda tá numa excelente perspectiva, rapaziada. Conto com vocês agora na seção dos comentários, rapaziada. Vamos trocar uma ideia saudável com respeito, tá? Por hoje é só. Fiquem todos na mais perfeita ordem. Tudo numa santa paz, como já dizia o Toquinho e o nosso eterno poeta Vinícius de Moraes. Fui, rapaziada.